A professora Maria de Lourdes Belchor é professora catedrática da literatura portuguesa na Universidade de Lisboa e também aqui na Universidade de Califórnia, Santa Bárbara. Foi secretária de Estado da Cultura e Investigação Científica no Ministério de Educação e Cultura. Foi presidente do Instituto de Alta Cultura, hoje Instituto de Cultura e Língua Portuguesa. Foi conselheira cultural de Portugal no Brasil, professora na Sorbonne, possui várias condecorações como Légion d'honneur, conferencista em muitas universidades portuguesas, brasileiras, espanholas, americanas, francesas, alemãs, italianas, norueguesas e assim. Diretora também do Centro de Estudos Portugueses, Jorge Sena, aqui. Membro da Academia de Ciências de Lisboa, autora de inúmeros livros, resenhas, artigos. É um grande prazer tê-la aqui conosco para esta pequena entrevista sobre a poesia contemporânea portuguesa e a leitura dos poetas contemporâneos portugueses. Portanto, bem-vinda. A primeira pergunta que gostaria de fazer: como é que uma das autoridades mais respeitadas do maneirismo e barroco veio a interessar-se na poesia portuguesa contemporânea? Antes de responder a essa pergunta, agradeço cordialmente a apresentação, que foi excessiva, em títulos, pelo menos, e passo imediatamente à resposta. Eu comecei a interessar-me pelo barroco pela mão de Rodrigues Lapa, que me encaminhou para o estudo do estilo das cartas espirituais de Frei António das Chagas, mas nessa altura já a poesia portuguesa contemporânea era um dos meus interesses maiores. Portanto, nessas duas zonas da literatura portuguesa, digamos assim, que me especializei. Portanto, não tem nada de particular nem de fora de vulgar. O meu interesse vive desde sempre, desde menina e moça, desde aluna da universidade, pela poesia portuguesa contemporânea. Entre os poetas que escolheu para ler, há qualquer razão por que escolheu esses e não outros? A poesia portuguesa contemporânea é uma poesia extraordinariamente rica, não só porque há um poeta chamado Fernando Pessoa, que é hoje um poeta de renome universal, mas também porque muitos poetas de grandeza, ousarei dizer, não muito distante da grandeza de Fernando Pessoa, fazem parte desta poesia portuguesa contemporânea. Portanto, a escolha tentou ser significativa, simultaneamente, dessa grandeza, dos rumos e da evolução da poesia portuguesa desde o Orfeu dos anos 15 aos nossos dias e, arbitrariamente, fiel a um determinado gosto, alguns poemas são discutíveis quanto à sua escolha. E até acontece que tenha consciência de cometer certas injustiças por lacunas, olvidos, mas em Portugal diz-se, e julgo que ainda é válida esta maneira de dizer, que se não pode meter o Rocio na rua da Betesga e, portanto, eu não posso meter a grandeza da poesia portuguesa na leitura de uma série de poemas em minutos marcados em tempo limitado. Então, sei que vamos ler a poesia de 17 poetas, não é? Sim. E entre esses 17, poderia dar o relativo valor desses poetas em relação aos grandes poetas do passado? Em relação aos poetas do passado, não há dúvida que não desmerecem em nada uma tradição. Ou seja, que desde Fernando Pessoa, a Mário de Sá Carneiro, José Régio, Vitorino Nemésio, mesmo Casais Monteiro, que eu julgo, e porque é que digo mesmo, que eu julgo que é injustamente esquecido, e vindo até Mário Cesarini e Ramos Rosa, são todos poetas que mantêm um nível na criação literária digno de uma tradição, como já disse. Fernando Pessoa é um novo Camões, Sim. é um super Camões. E longe de Fernando Pessoa não andam muitos destes poetas. O que será talvez discutível, passível de polémica, mas eu creio que realmente é uma grande poesia, a poesia portuguesa contemporânea. Pretende publicar ou já publicou alguns livros, ou trabalhos, estudos sobre a poesia contemporânea? Sim, ensaios sobre a poesia
portuguesa contemporânea. Publiquei, resultado de uma série de conferências no Teatro Nacional Dona Maria há anos, um ensaio sobre a geração de 40, ou seja, sobretudo os poetas ditos dos cadernos de poesia e aqueles que pertenceram ao movimento dito neorrealista. E, enfim, ensaios sobre a poesia de Vitorino Nemésio, quer dizer, tenho sobre o Jorge de Sena, tenho ultimamente sobre o próprio Fernando Pessoa, dedicado mais tempo, mais labor à poesia portuguesa contemporânea, resultado daquela paixão a que aludi e que era quase só platónica. Mencionou agora há pouco Jorge de Sena, como disse há pouco, diretora do Centro de Estudos Portugueses Jorge de Sena. Chegou a conhecer Jorge de Sena em vida, é claro. Conheci desde novos, fomos realmente amigos de Jorge de Sena e de sua mulher Messia de Sena, e foi para mim profundamente comovedor ser quem, afinal, o veio substituir no ensino de língua e literatura portuguesa aqui na Califórnia, e ter a consciência de que Jorge de Sena, que é uma figura genial da cultura portuguesa, trabalhou, lutou pela difusão da cultura portuguesa aqui nos Estados Unidos e que, na medida do possível, nós estamos, eu digo nós, porque há um grupo que o deseja, continuando a sua obra. Já foi professora ou conferencista em muitos países, associada sempre ao ensino superior, na Alemanha, na França, no Brasil, Portugal. Poderia indicar ou caracterizar a sua experiência aqui como catedrática nos Estados Unidos? Primeiro, responderei em certa medida a uma primeira parte dessa pergunta, ou seja, a minha experiência de conferencista, sobretudo no Brasil, foi extraordinária. Eu preguei durante 3 anos a poesia portuguesa contemporânea por todo o recanto do Brasil, onde havia uma faculdade de letras com um centro de estudos portugueses criado ou a criar. Aqui nos Estados Unidos, a perspectiva é radicalmente diferente, ou seja, é com pequenos grupos de alunos, alguns excepcionais, com um domínio da língua que eu admiro extraordinariamente e com um conhecimento da literatura portuguesa que às vezes me espanta. Realmente, a minha experiência aqui é extraordinariamente compensadora. Há uma alegria na visão, na certeza de que há um conhecimento progressivo e um amor cada vez maior à literatura e à cultura portuguesa. E abranjo agora a brasileira também, a literatura de expressão portuguesa que é brasileira, de língua portuguesa, porque recordo que fiz um seminário sobre Jorge de Lima e houve, da parte dos estudantes, uma adesão extraordinária. Assim, igual à que obteve um seminário que fiz sobre Fernando Pessoa. Bom, por que não passamos então a fazer a leitura já dos poetas? Sim. Talvez uma palavra muito sumária de justificação em certa medida, ou seja, a escolha visou dar uma ideia da poesia desde o Orfeu até aos nossos dias, passando, portanto, por Fernando Pessoa, Sá Carneiro, os poetas da presença, ou mais ou menos ligados à presença, como José Régio, Torga, Nemésio e Casais Monteiro. Depois, 3 representantes do chamado neorrealismo e um que normalmente não é muito citado, Francisco José Tenreiro, porque tem para mim a vantagem de ter sido o primeiro poeta português que cantou a condição da negritude. Jorge de Sena e Sofia de Melbreiner, e aqui esqueço, por exemplo, Rui Sinati, que é hoje, em certa medida, uma espécie de Gomes Leal do nosso tempo, os dois, Sena e Anderson, a representarem os cadernos de poesia, Cesarini e O'Neill, discutivelmente se quiser, mas representantes do surrealismo, e depois, por exemplo, um poeta como Herberto Helder, que é um poderoso manipulador do verbo poético, Ramos Rosa, que é um grande poeta de uma expressão extraordinariamente depurada, António Gedeão, que é um caso insólito de um homem que, pertencendo à geração da presença, surge na década de 50 e que é hoje um grande poeta de língua portuguesa, assim como Rui Belo, morto num ano nefasto para a poesia, em 78, ano em que morreu Jorge de Sena, e este poeta que acabo de citar, que é também um grande poeta que os jovens estão a descobrir e a valorizar. Um grande poeta de língua portuguesa, morto aos 40 e poucos anos. Muito bem.
Quer que leia Então, os vamos poemas? começar. Vou, portanto, ler de Mário de Sá Carneiro o poema que é muito conhecido, Quase. Quase. Um pouco mais de sol, eu era brasa. Um pouco mais de azul, eu era além. Para atingir faltou-me um golpe de asa. Se ao menos eu permanecesse aquém, assombro ou paz, em vão, tudo esvaído num grande mar enganador de espuma, e o grande sonho despertado em bruma, o grande sonho, ó dor, quase vivido, quase o amor, quase o triunfo e a chama, quase o princípio e o fim, quase a expansão. Mas na minha alma tudo se derrama. Entanto, nada foi só ilusão. De tudo houve um começo. E tudo errou. Ai, a dor de ser quase. Dor sem fim. Eu falhei-me entre os mais. Falhei em mim. Asa que se lançou, mas não voou. Momentos de alma que desbaratei. Templos onde nunca pus um altar, rios que perdi sem os levar ao mar, ânsias que foram, mas que não fixei. Se me vagueio, encontro só indícios, ogivas para o sol, vejo-as cerradas, e mãos de heróis sem fé acobardadas puseram grades sobre os precipícios. Num ímpeto difuso de quebranto, tudo encetei e nada possuí. Hoje, de mim só resta o desencanto das coisas que beijei, mas não vivi. Um pouco mais de sol, e fora brasa. Um pouco mais de azul, e fora além. Para atingir, faltou-me um golpe de asa. Se ao menos eu permanecesse aquém. Almost. A little bit more sun, and I was coal. A little bit more blue, I was outside. I came within a wing beat of my goal, had I at least remained here on this side. Amazement, peace, in vain. Everything fled to one deceptive, giant, foamy sea. The dream so grand awoke in mystery. The grand dream, oh, the pain, I almost lived. Almost was love and triumph, almost flame, almost begin and end, almost expand. But pouring from my soul, out it all came. Still nothing's mere illusion, sleight of hand. Each thing had its beginning and went awry. Oh, pain of being, almost, endless pain. I failed among the rest, failed me the same, a wing that spread itself but did not fly. The moments of the soul I dissipated, the temples with no altars placed by me, the rivers lost not running to the sea, desires that were, but never consummated. And should I wander, I find just a trace. The ogives for the sun seemed closed to me. A hero's hand, sans faith and cowardly, across the precipice a great they place. With impetus diffuse, sobbing profusion, I tried it all, and yet nothing possessed. Today what's left of me is disillusion of what I never lived, merely caressed. A bit more sun, and I would have been coal. A bit more blue, and I'd have been outside. I came within a wing beat of my goal, had I at least remained here on this side. Romano Jacobson disse de Fernando Pessoa o seguinte: o seu nome tem de ser incluído na lista dos grandes artistas mundiais nascidos nos anos de 80 como Stravinsky, Picasso, Joyce, Braque,
Chlebnikov, Le Corbusier. Todos os traços típicos desta geração se encontram condensados no poeta português. É de Fernando Pessoa Álvaro de Campos que vou ler o poema Aniversário. Aniversário. No tempo em que festejavam o dia dos meus anos, eu era feliz e ninguém estava morto. Na casa antiga, até eu fazer anos, era uma tradição de há séculos, e a alegria de todos e a minha estava certa como uma religião qualquer. No tempo em que festejavam o dia dos meus anos, eu tinha a grande saúde de não perceber coisa nenhuma, de ser inteligente para entre a família e de não ter as esperanças que os outros tinham por mim. Quando vim a ter esperanças, já não sabia ter esperanças. Quando vim olhar para a vida, perder o sentido da vida. Sim, o que fui de suposto a mim mesmo, o que fui de coração e parentesco, o que fui de serões de meia província, o que fui de amarem-me e eu ser menino, o que fui, ai meu Deus, o que só hoje sei que fui, a que distância, nem o acho, o tempo em que festejavam o dia dos meus anos. O que eu sou hoje é como a umidade no corredor do fim da casa, pondo grelado nas paredes. O que eu sou hoje, e a casa dos que me amaram treme através das minhas lágrimas, o que eu sou hoje é terem vendido a casa, é terem morrido todos, é estar eu sobrevivente a mim mesmo como um fósforo frio. No tempo em que festejavam o dia dos meus anos, que meu amor como uma pessoa, esse tempo, desejo físico da alma de se encontrar ali outra vez por uma viagem metafísica e carnal com uma dualidade de eu para mim. Comer o passado como um pão de fome sem tempo de manteiga nos dentes. Vejo tudo, outra vez, com uma nitidez que me cega para o que há aqui. A mesa posta com mais lugares, com melhores desenhos na louça, com mais copos, o aparador com muitas coisas, doces, frutas, o resto na sombra, debaixo do alçado, as tias velhas, os primos diferentes, e tudo era por minha causa, no tempo em que festejavam o dia dos meus anos. Para, meu coração, não penses, deixa-o pensar na cabeça. Oh, meu Deus, meu Deus, meu Deus, hoje já não faço anos, duro, somam-se-me dias, serei velho quando for, mais nada. Raiva de não ter trazido o passado roubado na algibeira, o tempo em que festejavam o dia dos meus anos. Birthday by Álvaro de Campos. Back in the days when they celebrated my birthday, I was happy and no one was dead. In the old house, that even I should have birthdays was a tradition of many centuries, and the joy of everyone and my own was right with any religion at all. Back in the days when they celebrated my birthday, I had the great health of not comprehending a thing, of being intelligent among family, and of not having the hopes that the others had for me. When I came to have hopes, I no longer knew how to hope. When I came to view life, I'd lost the meaning of life. Yes, what I was pretending to myself, what I was with all my heart and from kinship, what I was from semi-provincial gatherings, what I was from their loving me in my being a young boy, what I was, oh my God, what only today I know I was, at what distance. I can't even find him.
the days when they celebrated my birthday. What I am today is like the humidity in the hall at the end of the house, putting sprouts on the walls. What I am today, and the house of those who love me trembles through my tears, what I am today is their having sold the house. It's their having all died. It's my having survived myself like a cold match. Back in the days when they celebrated my birthday, that my love like a person, those days, physical desire of the soul to find oneself there again, through a metaphysical and carnal trip with the duality of I to me, eat the past like the bread of hunger with no time for butter on the teeth. I see it all again with a clarity that blinds me to what there is here. The table set with more places, with better designs on the dishes, with more glasses. The buffet table with many things, sweets, fruits, the rest in shadows, under the sideboard's high molding. The aunts old, the cousins different, and everything on my account, back in the days when they celebrated my birthday. Stop, my heart. Don't think. Leave the thinking to the head. Oh, my God, my God, my God. Today I don't have birthdays. I endure. The days add upon me. I'll be old when I am, nothing more. Anger at not having brought the past stolen in my pocket. Back in the days when they celebrated my birthday. De Fernando Pessoa, autor da mensagem, o poema Mar Português. Mar Português. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. Por te cruzarmos, quantas mães choraram, quantos filhos em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar, para que fosses nosso, ó mar. Valeu a pena? Tudo vale a pena se a alma não é pequena. Quem quer passar além do bujador tem que passar além da dor. Deus ao mar o perigo e o abismo deu, mas nele é que espelhou o céu. Portuguese Sea by Fernando Pessoa. O salty sea, what portion of thy seas is tears shed by the Portuguese? For crossing you, how many mothers cried, how many prayed in vain and died, how many sweethearts never to be wed, that you might be our sea instead. Was it worthwhile? All things can be worthwhile. That's if the soul's not small or vile. Who hopes to pass beyond Cape Bojador must pass beyond the painful door. God has the sea, abyss, and danger given, but in it he has mirrored heaven. Ainda de Fernando Pessoa, Ricardo Reis, o poema Vivem em Nós Inúmeros. Vivem em nós inúmeros. Vivem em nós inúmeros. Se penso ou sinto, ignoro quem e que pensa ou sente. Sou somente o lugar onde se sente ou pensa. Tenho mais almas que uma, há mais eus do que eu mesmo. Existo, todavia, indiferente a todos. Faço escalar, eu falo. Os impulsos cruzados do que sinto ou não sinto disputam em quem sou. Ignoro-os. Nada ditam,
a quem me sei. Eu escrevo. By Fernando Pessoa, Ricardo Reis, innumerable are those who live within us. Innumerable are those who live within us. If I think or feel, I'm unsure of who it is that thinks or feels. I'm only the place where feeling or thinking goes on. I have more souls than one. There are more eyes than I myself. I exist, nevertheless, indifferent to them all. I make them be quiet. I do the speaking. The crossed impulses that I feel or don't feel dispute who I am. I ignore them. They dictate nothing to the me I know I am. I do the writing. De José Régio, o poema Colegial. Colegial. Em cima da minha mesa de estudo, mesa da minha tristeza, em que de noite e de dia rasgo as folhas, leio tudo destes livros em que estudo e me estudo. Eu já me estudo. E me estudo a mim também. Em cima da minha mesa tenho o teu retrato, mãe. À cabeceira do leito, dentro de um lindo caixilho, tenho uma Nossa Senhora que venero a toda a hora. Ai, minha Nossa Senhora, que se parece contigo e que tem ao peito um filho, o que ainda é mais estranho, que se parece comigo num retratinho que tenho de menino pequenino. No fundo da minha mala, mesmo lá no fundo, a um canto, não lhes vá tocar alguém, quem as lesse, o que entendia, só riria do que nos comove a nós. Já tenho 3 maços, mãe, das cartas que tu me escreves desde que saí de casa. 3 maços e nada leves, atados com um retroz. Se não fora eu ter-te assim, a toda a hora, sempre à beirinha de mim, sei agora que isto de a gente ser grande não é como se nos pinta. Mãe, já teria morrido, ou já teria fugido, ou já teria bebido algum tinteiro de tinta. By José Régio, Collegian. On top of my table, the table at which I study, table of my sorrow, at which by night and by day I tear up sheets, I read everything in these books that I study, and I study myself, I'm studying myself, and I study myself also. On top of the table, I have your photograph, Mother. At the head of my bed, in a pretty frame, I have Our Lady, whom I venerate all the time. Oh my, Our Lady who looks like you, and has at her breast a son. What's even stranger, who looks like me in a little photograph I have of me as a baby. At the bottom of my suitcase, right down at the bottom, in a corner, where no one will touch them, if someone were to read them, what would he understand? He'd only laugh at what's meaningful to us. I already have 3 bundles, Mother, of letters you've written me since I left home. 3 bundles, and they're not lightweight, tied with a silk thread. If it weren't for having you this way, at any time, always right next to me, I know now that this business of growing up isn't all it's cracked up to be. Mother, I'd have already fled, or I'd have already drunk the ink from some inkwell. De Miguel Torga, o poema Sementeira. Sementeira. Foi a mão, como um ralo a semear, que me disse que sim,
que acreditasse que a vida era um poema a germinar e, portanto, cantasse. Miguel Torga, cedar. It was my hand that, like a cedar sowing, had told me, yes, that I should be believing, that life was like a poem, alive and growing, and thus I should be singing. De Vitorino Nemésio, 10ª de Genuína quando foi para a América. 10ª de Genuína quando foi para a América. Participo à madrinha que saí de São Miguel no dia 29 e cheguei à América no dia 6 e cheguei ao pé do meu futuro noivo no dia 18 e ele estava a jantar e ficou como que lhe deu uma bufatada na cara. Carta de Genuína, Elk River, Cosnais, Humboldt Country, Califórnia, USA, de 16 de junho de 1910. Agora, Emília diz que quer vir para esta terra porque diz que aqui se passa melhor que aí. Mas olha, madrinha, que a terra da América é muito doce, é no falar, e a mim tem-me amargado bastante. Da mesma, 2 de maio de 1911. A Genuína Baganha foi servir para a nossa casa. Criou-me como um melrinho debaixo da sua asa. Dava-me sopas de leite, cantando-me uma cantiga. O menino não nas come, não nas acha na barriga. Dormia lá na cozinha, nos cortinados de estopa, com maçãs e ervas cheirosas metidas na sua roupa. Da sua fraca soldada, calçava e vestia bem, pagava as suas promessas, mandava dinheiro à mãe. Tinha um irmão na folia. Rosa casou 2 vezes. Maria, a outra irmã, servia o senhor João de Menezes. Pelo Natal, chovia a potes, parou-nos à porta um rancho. Ela gostou dos ferrinhos, namorou-se do garrancho. Mas os ganhos eram poucos, ele, rabiça e cavador, quem não tem vacas de leite, como pode ter amor? Garrancho vinha ao domingo e metia o pé no muro. Falazavam, até se pôr tudo escuro. Ela, esbruçada à varanda de cantaria das lajes, namora e debulha ervilhas com o seu cestinho de vajas. Vê-la dando-lhe troco, valia a pena, valia ter feito aquela varanda que o Timatezinho queria, com as banquetas aparelhadas, o aralaceiro florido e aquele muro de castelo, que amor é forte e atrevido. Aquela varanda lisa com o seu avental cinzento, onde as pombas do ribeiro se espenujavam ao vento. Um dia veio a pressa. Garrancho quis se casar. Não tem com quê? Vai para a América. Genuína, vou-me embarcar. Vou para a riba, para as ovelhas, para o pé de Nossa Maria. Não chores, mulher, não chores. Mando-te buscar um dia. Foi meu pai que a afiançou. Minha mãe deu-lhe o arrelique. As tias, limões para o enjoo, embarcou no canopique. Ai, o pranto em nossa casa. As lágrimas verdadeiras. Genuína, Deus te dê sorte, diziam as camareiras. O senhor padre benzeu-lhe a correio escapulário e deu-lhe Nosso Senhor à boquinha do sacrário. Lá se foi, com o baúzinho e o pranto de minha mãe. Genuína, Genuína, assim que puderes, vem. Chegou a Boston. Meteu-se no carro de fogo. Enjoou. A Califórnia é muito grande. Em São Francisco, parou. Depois, mais carro de fogo, perigatório, até o rancho de Elk River, Califórnia, USA, em direção do Garrancho. Garrancho ordenava vacas. Mal a vê, encosta a vara, ficou como quem lhe desse uma fotada na cara. Casaram a 4 de junho de 1910.
Gasta-se muito nos noivos. Só pesos foram alguns 10. Deram-lhe 2 cobertores, deram-lhe um açucareiro, deram-lhe 3 colchas brancas e deram-lhe um manteigueiro, copo para colheres de chá e cabeceiras de pena e jarras de porcelana, facas, a grande e a pequena. A cama dos noivos aqui não é com cerimónia, é com uma colcha branca e 2 cabeceiras, como as senhoras Mendes dormem, que nem sequer são habituadas. Genuína assim mandava no botar da mão à pena. Em verso, quem é que pode contar semelhante cena? Enfim, não digo mais nada. Que vontade de tossir. Meu Deus, eu não sei se hei de chorar, se hei de rir. Que um noivo na terra alheia, se faz bem a obrigação, tem a casinha na noiva, quintal no seu coração. Assim, na América, casaram a Genuína e o Garrancho. Ela a chorar, consolada. Ele a rir-se, todo ancho. Os convidados comeram 15 penosas inteiras, com fígado, moela, aposta, mitra e ovas enxundieiras. Os vizinhos daqueles ranchos, de botas como batatas, vieram à noite, em peso, à portas deles tocar latas. Beberam cerveja e cake. À moda da América é assim. E vos, senhores convidados, paz à rosa em seu jardim. Não tenho saído senão às compras e mais 2 dias, e o dia do casamento que me valeu foi o que eu trouxe de lá, tudo servi, se fosse comprar tudo ia chegar a muito dinheiro, o que ele tinha gastou com o casamento. Agora, quando o patrão lhe pagar, eu mandarei satisfazer a minha dívida. Agora, mande-me minha madrinha dizer se os meus noivos tiveram pitafo. Genuína, cala a boca. Qual pitafo? O quê, mulher? Está cheinha de meninos, nos noivos, é o que se quer. Ó terra de Califórnia, não nos leves tantas filhas. Daqui a nada só temos pombos de rocha nas ilhas. By Vitorino Nemesio, Genuina's Verses When She Went to America. I'm pleased to tell you, Godmother, that I left São Miguel on the 29th and arrived in America on the 6th, and arrived by the side of my future spouse on the 18th. And he was eating dinner and looked as if someone had slapped his face. Letter from Genuina, Elk River, Cosnes, Humboldt County, California, USA, the 16th of June, 1910. Now Emilia says that she wants to come to this land because she says that here one lives better than there. But look out, Godmother, for the land of America is very sweet in the speaking of it, but to me it has been quite bitter. From the same, 2nd of May, 1911. Miss Genuina Bagania served in our home as a maid. She raised me like a young sparrow. Under her wings I stayed. She gave me soup made of milk, singing a song just for me. This little boy will not eat them. They won't find them inside his belly. She used to sleep in the kitchen, upon a bed made of strings, with apples and sweet-smelling herbs tucked in her clothing and things. From her small, meager earnings, her outfits and dresses were swell. She paid obligations and debts, sent cash to her mother as well. Her brother would go out and party, and Rosa was married twice. Her sister Maria is serving Mr. Menezes his rice. Round Christmas, it rained cats and dogs, came a strolling band known as a rancho. The clanking of metal she liked, and soon fell in love with Gahancho. His wages, however, were meager. A shovel and plowman was he. If I do not have my own milk cows, how can she ever love me? Gahancho would come every Sunday and prop his foot up on the wall. They'd yakety-yak by the hour till there'd be no daylight at all. She, seated on the veranda of stonework from Lage's own pride, would flirt with him shelling the peas, a basket set close to her side. Ah, see them billing and cooing. It's worth every penny invested to have that veranda constructed, which old Matezinhos requested. Now with the banquets at ready, love will be blooming ere long.
the old castle wall primed for storming, for love is both daring and strong. That smooth and plain fancy veranda, set with its apron of gray, is where the doves from Ribeiro would face the wind from the bay. One day he got in a hurry. Gargantua was anxious to wed. No money, must get to America. Genuina, I'm sailing instead. I'm moving on, up to the sheep, close to our Mary I'll stay. Don't cry, my dear woman, don't cry. I will send for you one day. Who sponsored her was my father. My mom gave her a Christian antique. My aunts gave her lemons for nausea. She sailed on the ship Canopique. Oh, the crying and sobbing at our place. The tears were all genuine, too. Genuina, may God grant you fortune, is our womanly wish made for you. The priest was prepared with a blessing. He gave her our most holy Lord, and just at the sacristy's door, he blessed both her scapulary and cord. And then she was off with her trunk, as tears from my mother's eyes ran. Genuina, Genuina, she cried, come back just as soon as you can. She arrived first in Boston, and then she traveled by train and got ill. California is really so big. In San Francisco stood still. Then came another train ride, purgatory, up to the Rancho of Elk River, California, USA. She's making her way to Gargantua. Gargantua was milking the cows. He spied her and put down his pail. He looked as though somebody slapped the side of his face with a rail. They married the 4th day of June of 1910. A lot was then spent on the pair. Just pesos alone, there were 10. They gave them a couple of blankets. They gave them a sugar bowlette. They gave them 3 white-colored bedspreads and gave them a butter dish set. They gave them a glass to hold teaspoons and pillows with feathers and all, and pitchers and jars made of porcelain, and knives, both a large and a small. The newlyweds here aren't fancy. They have white spreads and 2 pillows like the Mendes sisters sleep and which aren't buttoned. Genuina thus wrote to her family. With hand set to pen she inscribed. In verse, who'd be able to capture the wonderful scenes she described? Enough. I'll continue my story, though I may have a coughing spell. My God, I'm unsure now. Should I cry? Should I laugh? I can't tell. When a groom's far away in a strange land, he'll do right by his new obligation if his home is wrapped up in his bride and her garden's his heart's habitation. And so they were wed in America, groom Gargantua, Genuina the bride, she lightly weeping but happy, he's laughing softly with pride. The guests ate their fill at the table, ate 15 whole chickens that night, with livers and gizzards and eyeballs, plump ovaries, combs, what delight. The folks from the neighboring ranches, in boots that resembled potatoes, came over in bunches that night to play for them tin-can sonetos. They guzzled down beer and ate cake. That's what Americans do. So here's to our guests. May the rose in each garden bring peace unto you. I've not been out except to shop in 2 more days, and on the day of the wedding, what helped me the most was everything I brought from there I served. If I were to buy everything, it would have come to a lot, the money he would have to spend on the wedding. Now, when the boss pays him, I will send to satisfy my debt. Now tell me, godmother, if my boyfriends were appropriately informed. Genuina, shut up, say no more. What informed woman? Cease with your taunt. You're loaded with babies inside. With newlyweds, that's what you want. Oh, listen to me, California. Don't take our young daughters away, or in just short time on these islands, we'll have only pigeons one day.